Xuntámonos na Rúa do Tabolado número 69 en Xaves, no Mañuso. Estamos con fotógrafos para falar de fotografía, como non podería ser de outra maneira. Raúl? Luis. Luis. Potencia. José. Bueno, sodes tres aventureros da fotografía, non? Sí, é verdade. Por que decidides vos crear este evento para... Que data? 9 de xuño, por algo que é um domingo. É também conhecido com as festas da cidade, mas também não era nosso interesse fazer este evento. Que fosse, que fizesse parte da dia de... Não era nosso objetivo fazer nesse dia, por isso decidimos fazer domingo. Uhum. Bueno, em que vai consistir? É fazer fotos de logo. É fazer foto. Há previsto algum tipo de temática, pois, monumental? Sim, vão ter três temas. Sim. Vão ser três temas diferentes que vão ser em três pontos diferentes da cidade. Uhum. E o intuito disto é mesmo o combine. É puro combine. Ou seja, que ao final, uma boa festuca. Exato. O jantar com vídeo. Por aí. Entre o pessoal que entra. Que é o mínimo que se pode fazer é juntar o pessoal, comer e ver, trocar impressões sobre o que se fez, o que não se fez, e depois tirar umas relações. Uma boa fotografia, que é feia? Com o fotógrafo ou uma câmara? Eu acho que uma boa fotografia é, sem dúvida, o fotógrafo. Porque o olho do fotógrafo é o mais importante. Aquilo que ele vê, o enquadramento, o sentimento que ele quer tirar com aquela imagem. Uhum. Isso é que é o mais importante, é o sentimento e aquilo que nos transmite a fotografia. É. E isso é aquilo que nós estamos a ver através do nosso olho, do que os pequenos nos transmite aquela imagem. Sem dúvida. A participação pode ser mixta, podem ser fotógrafos, fotógrafas, fotografitos. Sim, a menos da fotografia. Quem gosta de fotografia pode ser com um telefone, pode ser com uma câmera, pode ser com... Ah, é indiferente que a foto pode ser feita com um telemóvel. Sim, exato. Dependentemente do equipamento. No fundo, o telemóvel tem câmaras. Sim. É uma máquina de hoje em dia... Que é imprescindível para nós vivermos praticamente. Temos tudo ali. Também podemos ter boas câmaras nos telemóveis. Se cada um agora é que tem que ter a essência do que é a fotografia. Ou seja, o que está detrás do telemóvel é o que tem que ter autenticidade. Olha, de cara ao concurso, já tendes... inscrições? Sai gente disposta a participar? Já temos inscrições de onde? Pessoas de... Alfândega da Fé, Berim. Berim, Espanha. Já temos bastante. Ainda não foi, ademais, não foi muito promocionado. Está a ser agora. Fizemos um vídeo promocional e já divulgamos, ou seja, já postamos em publicidade mesmo, paga, no Facebook. Para se espalhar até o posto, é assim mais ou menos pela Zona Norte. Buscar visualizações. A procurar. Porque isto é assim, a nível do que é concurso de fotografia, raids, em Espanha serão rallies. Sim. Que eu tenho participado, eu tenho 40 anos de concursos, não é um concurso, são 40 anos. Tenho prémios nacionais, prémios internacionais, são prémios, são para mim mesmo, não é? E... as pessoas estão sempre... Há aquele contacto entre nós, os fotógrafos. Um mail, um messenger. Sim, é como uma comunidade. É uma comunidade muito grande a nível mundial. Se eu recebo... Agora recebi no telemóvel 3 mails. Se quero mandar fotografias para a Alemanha, para Chipre, por exemplo, que recebi hoje. Uma pessoa entra naquela comunidade e praticamente estamos todos inseridos. O Raul conhece um amigo, manda. Eu conheço 30 ou 40. Três, tu me conheces três, porque são os anos que levas.
Já tens uma ristra de conhecimentos potente, não? Há aqueles amigos mais íntimos do país. Sim. Por exemplo, eu costumo ir muito a Lyon, conheço muita gente de Lyon, quero ver se os consigo trazer. Que esses raids, ou concursos, chama-lhe como quiser, ali se, em Espanha se fazem de outra maneira, ou é mais ou menos é a mesma dinâmica, que cá? A dinâmica é igual, só muda o nome. Em vez de ser raids, é rally. Que fazem, eu costumo ir muito para a zona do País Vasco, o São Sebastião, porque tenho família lá e por exemplo, a seguir à exposição vou para lá 15 dias, não é? Vou participar lá no Rei também, e mesmo em São Sebastião, e são indivíduos que lá vivem a fotografia de outra maneira, gostam de vir, de ver, comer, ver as cidades. E regressar. Olha, e enquanto ao desenvolvimento da prova, a gente como vai entregar os trabalhos, como os vais avaliar para poder ter tu a ganhar? Os participantes têm uma semana, vão ter uma semana para enviar as fotografias por e-mail. Eles terão que escolher uma fotografia. Brutas ou editadas? Editadas minimamente. Minimamente contraste, nada de mudança. Nós não vamos aceitar alterações à realidade. Exato. Ao que é real. Agora, aceitamos, como é óbvio, aquelas as edições no Lightroom, no Photoshop ou noutro programa de edição qualquer, como o contraste, a luminosidade, a saturação, o desfoque. Essas coisas assim. Mas não entrar no... Não entrar em... Na cor, já não. Sim, pode alterar. Esses parâmetros assim, normais podem alterar. Agora, alterar o que é a realidade... Sim. Não. Introduzir uma parte de outra imagem naquela imagem. Sim. Já não é real, porque nós estamos aqui... Somos quatro e depois já aparece uma imagem com o quinto. Não pode ser. Sim. O que é a ideia da foto também é importante que seja feita naquele dia. E já que está tão de moda e em fotografia super de moda, a inteligência artificial. Que? Muito cuidado com isso. Cuéntame. Isso, na verdade, eu acho que isso estraga. É um pouco... Foge a essência do que é a fotografia, não? É bom para umas coisas, para eliminar objetos, pessoas, talvez, sim. Mas... Olha, para isso está o enquadramento, não? Pois. Sim. Mas para isso também existe... Tem que esperar o momento. Não sei. Vamos lá ver uma coisa. Bom, na fotografia de rua, claro, temos de esperar para um momento e fazer o clique. É que se te dá um tema e tu tens que... Nós temos três temas. Dão-te um primeiro tema àquela hora, às 9 da manhã. Recebes o tema. Sim. Vai haver um tempo de duas a três horas. Mas não queres dizer que tu fotografes do primeiro tema para o segundo ou para o terceiro, que não basta no terceiro ou tens o tema do terceiro, se calhar já tens fotografias feitas que te enquadram dentro do primeiro, do primeiro tempo. O tempo não vai ser regido, a única coisa é tu vais ter três temas, só que não sabes o que é o segundo tema nem é o terceiro. A ideia é esta: tu chegas e vais ter o primeiro tema, é sobre a água, por exemplo. Mas não sabes o que vai ser o segundo. Ah, vais fotografar esses temas? Sim. Não juntos? Sim. O RAID, a própria palavra que quer dizer é o que é o RAID. O RAID é as pessoas andarem, verem. Ver a cidade. Onde é que, e tu quando recebes o tema dizes assim, eu não ia vir em tal sítio esta fotografia. Foi bom tema, então vou tentar ir buscar lá. Pode o enquadramento não dar porque a luz já não é ideal, não sei o quê, mas isto é a essência do RAID, isto é também obrigar o fotógrafo a pensar um pouco. Sim, isto no fundo o que o José quer dizer é que, se eles quiserem fotografar o primeiro tema à tarde ou ao fim da tarde, podem fazê-lo, mas têm todo o dia para fotografar os três temas. Já que é... Praticamente, o momento do dia,
hasta Caída do Sul, não? Sim. Ele tem praticamente quase uma semana para enviar os a foto do primeiro tema, só uma foto por cada tema, só apresenta o conjunto de fotografias. Podem tirar o número de fotografias que eles quiserem durante o raio. Somente as fotos a serem enviadas serão somente uma por tema. E aonde têm que enviar as fotos? E as inscrições? As inscrições estão no meu site, no poricontraste.com. Lá está o regulamento para descargar e também tem lá uma plataforma para receber, para enviarem as fotos. Está lá tudo direitinho. E acho que é tudo, está lá tudo direito e esclarecido. A inscrição é super fácil fazer, sim. É muito fácil. Intuitiva. É só pôr os dados. Aliás, só pôr os dados. Basicamente, o resumo do regulamento vai ser explicado aos participantes no início. No início. Sim, na entrega. E no carro, já passou o dia, chegam as fotos, os prémios. Que vai ser gratificar esse bom trabalho que fizeram algum. Isso está especificado no regulamento. E no cartaz. Temos três prémios, para o primeiro, segundo e terceiro. Conjunto. Sim, sim. Prémio para Atenção. Cada tema, não? Três fotos enviadas dos três temas. É um conjunto aos três. Ok. Nós temos o júri, vamos ter que avaliar os conjuntos. E chegar a um... Sim, o prémio vai ser... Uma série de três, dos três temas em sério. Olha, para chegar à decisão, pensaste muito isto? Quer dizer, foi assim uma conversa informal e dizer, olha, vamos fazer isto. Foi uma ideia que já tinha eu e o Luís há algum tempo. Sim. Eu e o Luís já tínhamos a ideia de fazer um hype. Nós temos esta nossa paixão pela fotografia e isto já estava pensado há um bom tempo. E agora decidimos e dissemos um para o outro, vamos fazer isto, vamos em frente, é isto que nós queremos e por que não, essencialmente que seja um dia de convívio, que é mais já no final e para o convívio que realmente isso é muito português, claro, tudo tem que ser bem rematado, porque o importante é o convívio. Olha, pois, este convívio também ficou aqui. Muito obrigado. Obrigado. Muito sucesso. E, venga, apúntense, porque isto está esperando por a sua câmara, as suas fotos. Obrigado, amigos. Muito obrigado. Obrigado.